Salve, salve, rapaziada! Isso aqui é o Conado com mais um vídeo no canal. E seguinte, rapaziada, como vocês podem ter percebido aí na thumbnail e no título do vídeo, é isso mesmo. A galera que tá jogando comigo, dá um salve aí, tá frequentando as lives, moderadores. Salve! Tá salvado. Esse aqui é o Revolve. E esse aqui é o. Esse aqui é o. Tá me escutando? Não, não te escutando. Enfim, rapaziada, chega de brincadeira. A gente tá aqui pra ver um mapa dos gringos aqui. De terror, maluco. Tem até meu nome aqui, ó. I am the Scarecrow. É esse aqui, ó. The Scarecrow, the Horror. Pai, o último que entrar vai ficar pra trás, hein? Eita! Embaixo você buga, hein? Você demora. Vai ficar pra trás, hein, mano? Vamos começar esse mapinha traumático. Não começa, não começa. Não, isso aí Play! já tá pedra. Não começa! Vai pegando a pipoquinha aí, mano, que o bagulho aqui tá louco. E aquele ali tá. Ih, rapaz, onde é que eu tô? Onde é Ah, que eu tô? eu virei coisa, eu virei modo coisa. I am then to roll up tonight. Tem um. O quê? Mano, olha a minha Aí, skin. tchau, vai deixar o Hugo lá. Meu Deus, Hugo, você vai ficar pra trás, mano. Eu falei pra você não começar. Pelo amor de Deus, mano. Já peguei. Olha como é que a cara tá. E pra você que gosta de jogos de terror aí, rapaziada, tem uma série completa aí no canal de Outlast. É um clique sim e dois cliques não, hein? Ó. Meu Deus, a casa tá tremendo. Ou eu que tô gordo demais, hein? Não, eu também. Ó a mesa, rapaziada, como é que a mesa tá fartosa. Graças a Deus, muitos alimentos e tem mosca aí. Meteu um Tá tudo inseticida. prod já. Tá tudo podre. Tá tudo prod. Tá tudo Até podre. Agora aqui, saímos. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Digo que isso aqui não parece aquele filme. Eu tô com medo. mano, esse mineral me lembrou o Outlast, mano, quando eu assisti. Olha o Tilesse igualzinho. Olha os milharal aqui, ó. Por que milharal é sempre macabro, hein, cara? Os caras botam uns milharal nas coisas e fica aquele. Deixa eu ver. Não, é porque Olha, rapaziada, eu tô dentro no mapa. Eu literalmente tô dentro do mapa. Eu um pouco sou o mais espantalho. feio. Let's go in the back and the sleep. Ih, rapaziada. Eu fiz o inglês. Dormir, tem que dormir, Pera, porque. vamos dormir, criançada. Vamos voltar. Senão eu já tô Senão eu vou. morto. Eu tô no espectro. Ah, esse aqui tá mandando mensagem pra namorada dele. Vamos conficar o Ai. celular. Nossa. Não, tá sem Aqui não é sinal, tá sem agora, não é hora pra agora. sinal. Ele tá mandando mensagem, ele tá sem sinal, não tá mandando mensagem pra namorada dele Agora é mesmo. hora pra dormir. Não, não tá vendo. É what is the nose and the dinger that the grim confounds. O que que é pra fazer aqui agora? The can't sleep. Eu já zerei a série inteira desse jogo. É, Também, o de todos. moderador aqui já jogou. Então se ele E dar spoiler aqui, nós vamos quitar ele do vídeo. eu também já fiz. Vai na frente, moderador. Você já jogou, vai na frente. Senão eu não durmo de noite. Espantalho, eu também já vi tudo. Já viu também. Dois Já vi integrantes aqui do canal já viu. mapa. Eu tô com essa skin aqui. Olha! Que é isso? Sumiu! And as deep Sumiu? and Scarecrow, I the guns you the back. Tá mandando voltar e dormir, mano. Sleep, sleep. Ih, rapaz. Ai, agora ele virou. O cara parece uma árvore de Natal, mano. Ó, eu vou até desligar a minha lanterna aqui, mano. Ó, olha. Rapaz, se ele ficar no milharal, ó. Eu tô te vendo aí, ó. Deixa skin à noite. Skin à noite daí é ruim. Mano, a skin dele dá pra ver a distância, cara. E agora, e agora? And the candle police the phone. É pra ligar pra polícia. I am, Liga aí ele pra tá vendo a polícia. gente. E o Next, ô louco. Será o próximo, uma carinha feliz? Eu não quero ser o próximo. Era pra ter três integrantes aqui. O próximo vai ser o Hugo. Vai na frente. Vai ser o cobaia, né, Nossa. mano? Daí se der um pipoco, a gente não vai lá, não. O Aqui o telefone. É the phone. É the pick the phone. já perdi. Já apertou? Perde. Eu vou tomar Esse um aqui não suco. é iPhone não, né, mano? Eu achei que era o um iPhone, pô. O celular do tempo do Eva, mano.
Aí os caras falando até do novo iPhone, cara. Tá Pelo aí, amor de Deus. Tá tô ligando. ligando nada, você tá mandando mensagem pras menininhas, né? Desliga o celular aí, rapá. Não, não dá pra conversar porque não tem sinal ali. Tá, não tem sinal, mano. Ó, tratorzinho. Vixi, nostalgia, hein? Verdegan, papá deluxe. E agora, hein? Vou. Olha a musiquinha. Eu não quero morrer. Mapinha do Fortnite, rapaziada. Se vocês quiserem jogar, eu vou deixar aqui o mapa aqui pra vocês. O número do mapa, o código do mapa. Eita, a skin dele é Quem para fez onde? isso, gente? Aqui, on the A gente back of tá the house. Pelo amor de Deus. achando no primeiro capítulo. No primeiro capítulo, é, rapaziada, já esquecendo pra vocês. Ó a musiquinha. Eles são em três mapas. Esse. Então, dependendo do feedback de vocês, é claro, eu vou trazer o segundo e, obviamente, o terceiro. Cadê o rango? Cadê o Rango? Cadê o Rango, mano? Consegui deixar mais de 10 Ó! likes. Olha, garrafa de cerveja, mano. Os caras já estão na cervejinha, Não falar Skol ou mais, Brahma. né? Não falar mais. Ó, a musiquinha, mano. Meu Deus, eu tô tomando com a gás com a minha skin aqui já, ó. O pior é que a país tá tudo quebrado agora. I am got you. A tomada tá quebrada. Não pagaram a conta de luz. E agora? Ai, aqui em cima, mano. O que é isso aqui? Tem um quadro aqui, mano. Pode já estar ali, velho. É, ô louco, tem uma banheira do tempo do Epa aqui, lá do tempo dos Pterodátima. Olha a parede, a parede é do queimado. Deixa eu ver, tem. Meu Deus, vamos em frente, vamos em frente. Eu não quero morrer. Eita. Vai na frente, Não! Deixa eu ver. Eu não vou. Ai, eu não vou. Olha lá no finalzinho, ó, aqui, ó, ó. Olha lá, mano. Eu. Olha lá, que é isso aqui? O cara tá Tranquilo, pai. cheatado. Quê? Sumiu! Tá de cheat. Na nossa frente. Ai! Não! O cara tava cheatado, mano. Saiu lá do milharal, brotou aqui. Vocês perceberam que ele tava até com uma bota, mano. É na sola da bota, na sola da mão. Tomara que eu não ganhe o ban cantando essa música. Deixa eu ver onde é que eu tô. É pra Eu acho sair? que você cantando, eu acho que você não leva copo em lugar. Coping White. E agora? Ó, parece que ele tá vermelho. Ele aqui, tem uma trilha. Olha os morceguinhos, mano. Rapaz. É melhor você não sair de casa, não. Mas não passa nem Nessa Wi-Fi. quarentena, ninguém sai de casa. É, mano, não tá passando nem Wi-Fi aqui já, mano. Ah, então, basta aí. Meu Deus. Olhinho. Olha os mami. Olha os olhinhos. Ai, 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 ai. Tem o bicho aí, mano. Olha o bicho vindo. Ó. Que foi isso? O caminhão, mano. E o busão aí, tamanho do busão? Nossa, school bus. Primeiro é do meu tamanho, velho. Esse aqui é aqueles busão dos States lá, das escolas americanas, rapaziada. School bus. É, rapaz. Tem que entrar no busão? Tem que entrar no busão. Eu vou entrar, é um, é dois, é três. Entrei. Ih, rapaz. Vai. Vai indo, vai vendo. Ai, eu tô com medo. Ai, não! Meu Deus, mano. Ó, já meteu a picaretada. Picareta na face. Ah, desgraça. Zoom. Desgramada. Que foi isso, pô? Do nada, cara. E os olhinha? Cadê os olhinha? Ó, aqui a gente tem que achar um código. Aperta, sai apertando todos os botões. Todos os botões. Meu pai do céu. Clicarei Bota um todos monte de os. botões. Os botões vão ficar vermelhinhos, todos os botões. Ai, meu pai, aqui é troll, rapaziada. Ó, vários Scarecrow, vários. Aqui é todos os clones. Tá ligado aquela novela O Clone? Me clonaram. Só Ah, mas que eu sou o verdadeiro, os outros são tudo fake. então você é do bem. Eu sou o único espantalho. Clica aqui, clica aqui. Não faz nada, pô. Eita, Espera. vamos ficar até amanhã aqui, mano. Também não Rapaz. é É, ruim. o pessoal daqui do canal já jogou esse mapa, rapaziada. Olha! Foi. Olha a risada que deu. Eu quero.
quiser achar Mano. espantalho, foi. Agora Olha, eu tenho três trocentos de ataques. espantalho, mano. Meu pai. Ô Lucas, Vamos. essa parte deixa eu sempre o espantalho na frente, beleza? Vamos indo. Ih, tem essa fita aqui, ó. Alguém capotou, mano. Quando tem essas fitas aqui, alguém capotou aqui, ó. A polícia fechou aqui. E aqui tá escrito aqui? Eita, nós. Tem que entrar aqui? Tem que entrar. Ah, rapaz, eu não vou. Eu não vou. Será que eu vou ou não vou? Eu vou, hein? Ai! Eita! Não é nada macabro. Ai, tem um ali! Deu um magrão ali, mano! Olha lá, ali, ó! Eu não vi. Nori, é Ó, oh, sumiu, bicho. mano! Peidou, mano. Deu um peido ali, tá perdendo. O cara soltou um peido aqui e matou quase tudo a gente, mano. Deixa eu ir Ó, na escada aqui, ó. cabeça de um alce é bem Porão, típico. porão, porão. Tem É um porão, tem porão. porãozão aqui, mano. Não, é pra cá daqui, ó, Porão! aqui, ó. No mapa do Fortnite, essas horas aí é coisa do inimigo, rapaz. Eita. Ó a TVzinha, mano. A gente não tem Eu sinal. achei que era. Realmente aqui não tem sinal, né? Nossa senhora. Vai ver o que aqui? Não dá pra ver nem a TV Globinho, rapaziada. Pelo amor de Deus, mano. Ah, Gobinho não existe mais, Gobinho. É, tá com. Tem que ser troll, né, mano? Não dá mais, não tem mais Gobinho. Sumiu Gobinho. Pô, tá fechado. É aqui, tem uma coisa aqui. Pra ligar, liga aqui. Liga nada. Não liga, pô. Tá quebrado. Chamar o Acho que não dá no eletricista. porão. Seu nome cheiro. É, vocês eu quero Aqui abre, na aqui abre. porta. Não, tá bloqueado, pô. Tá ali no cantinho, tá ali no cantinho. E o barulho do a casa tá ringindo. Já viu aquele filme A Casa Monstro? Pega a chá. Eu não desço aqui Agacha. não, mano. Tô muito gordo. Calma aí. Agacha, pô. Olha aí, ó. Olha o tamanho do ursão. Bem pimpão, né, mano? Urseu pimpão. Olha, mano. Os caras já tá grafitando aí, mano. Tem uns Vai nesse baderneiros, gigante. né, mano? Vai nesse gigante. Vai no urso gigante que tu viu primeiro. Usa o primeiro que Esse tu viu. aqui eu vi o primeiro. Não faz nada, pô. Eu dou uma dica. Tem um pequenininho aqui, ursinho. Esse aqui é o ursinho Puff lá, mano. Que Puff? O nome daquele filme lá. Como é que é o nome daquele filme lá? E é pegar o meliante aqui na boca da botija pichando, né? Nada. Um mês de detenção, né, mano? Só no resumo, né? Tem um código escondido. Peguei, né? 3 anos aí de Fortnite, ó. Rapaziada. Eu tenho que fazer o que aqui, mano? Você vai achar uma coisa. Tem um Uma. codiguinho. Um código, mano? Vai virou Free Fire isso aqui pra ter codiguinho, mano? Pelo amor de Deus, Acho que cara. o Lucas já pegou o código. Tu já pegou, Lucas? Não sei. Também Eita, sim. mano. Tá Vou aberto agora. falando, ó. Aí tu dão. E tá dando risada da gente ainda. Tem que subir? Subindo. Espero que isso não assusta o Lucas agora. Não E problema, né? agora, Tá mano? treinado. Já tá treinado, os caras já tão. Abriu. Abriu? Olha aí, ó. Cheio de teia de aranha. Meu Deus, mano. O Jamais. que foi isso? Picareta ali, Sim. picareta ali. Picareta na face. E aqui, o que tem aqui? Milharal, mano, você tá louco. Não passa nem Wi-Fi. Eu subi na escada, tô nem aí. Eu subi pra escada, tô nem Vamos aí. subindo, vamos subindo, vamos subindo. Olha. Tudo de. O que que é isso aqui? O cara Não tá sei. loucão, mano. Corre, corre rápido. Ah, tem que ir rápido aqui? Não sei, cara. Meu Deus, olha. E mais. Tem que iluminar aqui, mano. É filme de terror, por que é colorido? Com a lanterna. Nossa, esses gordão aqui, mano. É, eu acho que eu devia ter deixado tu ir primeiro. Vai primeiro agora. Deixa eu ver. Vai na frente. É. Aí na frente, meu irmão. Esse que pai, vou ter que trocar minhas fraldas. Tem um labirinto, Abre. deixa. Vamos Tem um ver. labirinto, deixa de um lugar, beleza? Não. Entra no lugar que ele. Entra no Olha, esgoto. mano. No esgoto? Mas eu tô com a minha roupa nova, mano. Mas não entra, Ai, pô. tipo, minha roupa tem LED, pô. Olha, vai dar curto-circuito, Não. hein, mano. Vai pipocar isso aí, pô.
Eu minha Puta, timer vai. tem lag. É um, é dois, vai. Ih, rapaz, Nossa, vou tá sujar muito. tudo minha Nossa, tá roupa. muito. Que E agora? nojo. E agora, mano? Capotaram alguém aqui. Chega, tá Vai fedendo no já isso lugar aqui. aberto. Fizeram o Qual número. será o Olha, número? olha! Fizeram o número 1 e o número 2 aqui, pô. De novo! Rapaz! E agora? E agora? Pula aqui? Pulou isso aí. Tem uma labirinto no outro Mano, eu tô com ambiente, eu poder acho. ver. Eu Não, tô tô com poder pensando no vermelho labirinto. aqui. Mais labirinto. Ih, rapaziada. Três Eu portas, hein? sei. Number 1, number 2, number 3. E agora, hein? Pra onde Eu. vocês vai? The last. Eu vou. Vou andar no meio, hein? É, um. Eu vou andar no meio. Vai! Toma a porta pra Acertou. face. É essa Tá aqui? certa. Essa Ô, mesmo. Ó, vai lá. louco! Aí, ó. Vai na frente, vai Aê! na. Errei, acertei! Ah! Respeita! Para, pode ir na frente, pode ir na frente. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Um quarto vermelho, mano. É aqui? Vamos ver. Bate desse lado aí, vira esse daí. Vira aí, não, vira aí, pode ir Aqui, ó. ali, ó. É Ali tem aqui? um lugar secreto. Ali tem um. Ali é onde fica o lugar certo. Não! Meu Deus, mano! Olha uma aranha, mano. Um cagasse numa aranha. É, uma aranha com a Eu cabeça de vi, abó. eu vi, eu vi, eu vi. Olha lá, olha o Domor. O cara fez o gesto da cadeirinha, mano. E a rapaziada tá muito online aqui, mano. Vamos pra cá, pra cá. De novo, mano. Olha. E agora? Não é pra cá, não, tá errado. Errou! É, foi isso que eu falei pra você desse lado. Deixa eu ver onde é que é. Tem uma aranha ali, é um spider. Será que se Cadê? ela, será que se Cadê? ela me pecar, eu vou ficar com o poder do Homem-Aranha, mano? Acho que não, acho que tu vai morrer. Ai, aí sim, mano. Eu lembro a história do dia que eu fui Agora, é pegar aqui, é a aqui, é aqui? Deixa eu ver. T. De novo? Ah, não vou entrar. Dá uma dica. Eu vou Qual quarto voltar, eu que vou é? voltar. Não quero entrar na milharal. Ai, rapaz, não dá pra voltar, pô. Vamos, entrei. Aqui é o quarto Olha, olha. dele. Que foi isso? Que isso? Nossa, nele não deu. Não deu nem tempo pra mim ver o milharal, mano. Ó, agora já meteram uns vidros aqui, uns espelhos, mano. Coisa do Agora você inimigo. vai na frente, Ó, uma pra lá, aranha aqui, pra lá, mano, ó. pra lá. Vamos lá. Já matei Palhaça, esse palhacinho maluco. do It. Bugou, bugou. Aqui, mano. Balão do Aqui não, It. é pro outro lugar, é do outro lado. Olha, rapaziada, tá troll aí, mano. É aqui, é pra cá? Vai na frente, vai Não, na frente, é calma aí, assim. calma aí. Mas vocês não me. Ó, rapaziada, vocês são troll. Vocês não me falaram que esse mapa aqui é de terror? O que que é isso aqui, pô? Tá virado uma discoteca, maluco? Uns balão? Olha aí, ó. Rapaziada, tá troll, rapaziada. Acabou ainda não, é Ó, aqui, mesmo? mano, dá pra fazer até dancinha aqui, ó. Olha aí, ó. Não é mais nem de terror. Isso aqui já virou um. Todo mundo fazendo as danças aí, ó. Tá, chega de dança que já enjoei. Olha, o que foi isso? Ah, filho da. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá a minha skin aqui, pô. A skin do Scarecrow. Skin mais top do jogo. Ô, louco. Os carros roubou skin, os carros roubou sua skin. É, roubou a minha skin. Deixa eu ver. Um ano de aniversário. Muito bem. Coloca o texto, coloca o texto, coloca no texto, texto é melhor. Aê, coloca o texto, agora coloca no 3 anos, rapaziada. Muita história. Aqui eu joguei antes dele com o Lucas, eu fiz isso. Ó, uma viúva negra aqui, mano. Se picar uma dessa aqui, ó, céu. Você Eu fui capota. picado já, eu fui picado uma vez com o vídeo Ó, negro. esses gringos aqui fica legal. Os caras sabem fazer os mapas, ó. Decoração, nota 1000, hein, mano. Eu já fui picado com uma virga negra, eu já fui picado. Isso aqui é um bolo, mano. Só um pedacinho. Olha o tamanho do pedacinho de bolo. Mas nunca. Eu como trocentos desse aqui. Muito pequeno pedaço do bolo, mano. E aqui? Can you Aí é fight you? labirinto aqui, agora é labirinto. Labirinto, mano. Ih, rapaz. Aí não dá muito medo aí não, é Tudo cheio de uns olhos, difícil uns de vidros, mano. subir, velho. Só que eu não lembro onde que é, velho. Vou dar uma Meu! dica. Ô, Lucas, você foi pro lado errado. Desde o começo você já foi pro lado É, eu voltei errado. de novo, mano. Mas eu sou um jegue mesmo, cara. Vira pro outro lado, vira pro outro lado. Volta, volta. Ah, que você dá uma dica, sua Vem pra porta. cá, não vem pra cá, velho. Não tem Não. pra cá, mano. Você tá loqueando, pô. Eu sei onde que era. Ah, aqui no começo, no começo. Olha, eu tô refletindo e fica várias de mim. Não sei pra onde eu vou, mano.
Dá uma dica. Dá uma dica. Volta aqui. Vou deixar um lugar. É aqui? Uma curva. Não. Botarei uma parede. Ah, é aqui, mano. Meu Deus, cara. A skin desse aqui parece uma árvore de Natal, mano. Pelo amor de Deus, não vai dar pra entender. Ô, Lucas, é pro outro lado, de verdade. É, rapaziada, quem disse que no Fortnite não. É! Eu olhei pra esse lado, eu falei pro outro lado. Quem disse que no Fortnite não tem mapa de terror, agora, rapaziada? Agora, não, volta. Aí, segue o Lucas, segue o Lucas. Lucas, vai reto, vira. Meu Deus, reto, mano. Aí, vira. Não, e agora? Volta pra trás. Meu pra Deus, trás, mano. Volta pra trás. Que angústia, cara. Vai. Vou pra trás e volto. Mas você vira, é? Vira aí. Vira nessa. Não, na outra. Meu pai. Não, segue reto. Não. Volta. Olha, mano. Segue reto. Desce aí. Aí. Onde é que é, rapaziada? Eu não sei, esqueci de verdade. Ah, fica chutando em lugar, de verdade. É aqui, mano. A gente voltou. Meu Deus, mano. Pra vocês aí escuro 100% ou é esse carinho pra vocês aí? Tá nada, mano. Como é, olha que fica refletindo. O Lucas tá com a skin mais brilhante que uma árvore de Natal, mano. Pra mim é escuro pra caramba. Eu consigo ver tudo de boas. Ah, tua skin normal, não tem brilho. Ó, as brilhas aqui, ó. Meu Deus. Não, fica refletindo, aí, cara. Lucas, né? Nossa, mano. Explodiu na minha frente. Onde é que eu tô, mano? Vira de novo, vira pra trás. Não, vem pra trás. Lucas, pra trás. Volta pra trás, Batalho. É nessa curva, que você não foi. Isso aí. Meu Deus, mano. Vira pro outro lado. Ai. Aí. É aqui, mano? Olha esse negócio aqui com STX, velho. Meu Deus do céu. É aqui, mano? É aqui. Tá bem aí. Ei, tem alguém capotado aqui, mano. Vai pra frente. Vira pra frente. Ah, é aqui, ó. Opa, deu mais uma mensagem, mano. Ô, Lucas, você vai matar o espantalho ou nem? Espantalho. Tem dois, mano. 300. Seja mais específico, mano. Olha a risadinha. Ô, Lucas, onde você tá? Você tá nesse circo de novo onde tomou um susto? Eu tô aqui, mano. Vai no outro carregador. No carro daqui ainda você não foi. Ó os olhinhos, cara. Ó os olhos, mano. O que tu acha? Espetáculo, vem aqui com isso. Vou ter que voltar, mano. Não, porque eu fico preso. Eita. Onde é que tá ele, mano? Tô batendo na... Você vai bater na parede e agora... Oh. O cara fazendo o gesto Siri, mano. Os caras aqui tão muito troll. Pode ir reto. Não, vira um pouquinho. Aí, vira, vai reto. Não, volta. Não, vira de novo. Vira pro outro lado. Vira pro outro lado. Aí, é esse lado. Reto. Mas não vai, mano. Tô batendo pra cara na face aqui. Pro outro lado. Isso daí, vai. Vai isso daí, agora. Não, volta. Meu Deus. Agora vira de novo. Vira um pouquinho. Aqui, ó. Ó. Desliga esse celular, hein. Agora, Lucas, siga o espantalho. O cara mandando mensagem para as menininhas agora, rapaziada. É aqui. Agora vem aqui. Não, aí. Pode ir reto. Agora vira. Aê, mano. Ê, rapaziada. Respeita, pô. Vambora. Eu que ajudei vocês. É nada. Não, eu segui reto. Nossa, na moral, esse aqui do Lucas, ele parece uma árvore, mano. O único acerto é dado, porque se quiser você pode pular o caminho que é mais rápido e menos parkoureiro. Se eu quiser desligar a lanterna aqui, rapaziada, eu vou só vou seguindo ele, mano. Olha que louco, mano. Os caras botou a rua aqui, estão as lanternas. Ó. Vai, muito macabro isso aqui. Vai reto. Welcome to Crow. Country. É no segundo. Eita. É no segundo. Olha, o gordão. Picaretada na face. Ele tá cheatado, mano. Ele mata só com uma picareta, Lucas, pô. Lucas, o segundo capítulo que dá pra pegar coisa. Nossa, cara, isso aqui é muito louco, rapaz. Como eu falei, dependendo do feedback, eu vou trazer o segundo e o terceiro.
Tamo numa encruzilhada aqui agora, rapaziada, ó. Exatamente, uma encruzilhada aqui, ó. O segundo é um 4 minutos, o segundo. E agora, vazou. Olha, tá fazendo dança ainda, né, mano? Quem que faz dança numa rua dessa aqui sozinho, que não passa nem Wi-Fi? E agora? Agora entra no posto. No posto de gasolina. Entra no posto. No, aí. Será que você ganhou? Deixa eu ver. GG. Opa, conseguimos, rapaziada. Happy Halloween, ô louco. Vou colocar aqui pra você. Congratulations, I will escape from a scarecrow. Opa, muito obrigado. É because a scarecrow. Tem umas abóboras aqui. Gostei, esses gringos são top, hein, rapaziada. Pra fazer esses mapas aqui. Vou mudar mais um explorador. Ó, tem um gordão aqui, mano. Vai ter Sabe. que for. Olha, tá cheatado. Matou com uma picaretada, mas também a picareta dele é aquela tryhard, meu irmão. Tryhard. Olha lá, mano, a picareta tryhard, meu irmão. Impressa pra nós aí, mano. Empresta, eu quero Falou que conseguir. não, ó. Vamos quitar ele, mano. Tem um caminhãozão. Aqui, ó. Part 2 of the Scarecrow Horror Map. Até o código aqui, rapaziada. Vou deixar o código aqui na descrição pra vocês quiserem jogar aí. Vou dar uma explorada aqui. Depois tem o terceiro. São divididos em. Ô, Deixa eu gente, ver aqui. Vai lançar o 4, né? O falou era que ia lançar o 4. vai lançar o 4. Tem uns Depois caminhão aqui. vai lançar no 2022. Vai ter Vai mais um lançar mapa, mais uma parte. o mapa. Vai chegar o mapa. Vai nascer dia 22. Vai nascer o mapa mais longo dele. Vai ser um mapa de 1 hora. Meu Deus, mano. Tem 1 hora ou duas uma horas. truque and the oasis. Olha o espantalho ali, ó. Deixa eu ver. Espantalho. Olha, onde é que o espantalho? Aí, ó. Olha Cadê? lá, aqueles olhinhos lá, ó. Se você mirar a lanterna, dá pra ver ele levemente. Olha, mano. Não vi. Não, eu e o Lucas nem vimos isso, é mesmo, Lucas? Aquilo ali é coisa do inimigo, mano. Rapaz. Não, imagine você na vida real. Num posto desse aqui, muito troll, tá ligado? Que não passa nem Wi-Fi. Acaba a gasolina. O cara fala, não tem gasolina, você vai ter que dormir aqui. Ih, rapaz. Ó. Ah, não, pega o carro. Pega esse caminhão, Pai. vai te. Olha, o cara tá fazendo. Aê! Não. Espantalho! Ah, esse cara é muito top. Então é isso, rapaz. É do mapinha aí, ó. Deixa eu ver aqui. Tem uns pneus aqui, mano. Isso aqui não dá. Espantalho! Espantalho, conta de like pra você fazer o próximo capítulo. É como eu falei, rapaz. Dependendo do feedback de vocês, se for monstro aí, muitos likes nesse vídeo. Eu vou trazer na segunda parte. E eu não sei. Deixa aqui no comentário se eu devo trazer a rapaziada de volta. O segundo é Comenta mais aí. longo. Se eu devo trazer a rapaziada que tá jogando comigo aqui ou não. As abóbora que eu gostei, mano. Essa abóbora dá pra pegar. Por que não peguei essa abóbora? Por que essa abóbora? Opa, não. Abóbora. Então é isso, rapaziada. Eu vou encerrando, senão o vídeo vai ficar muito grande. Lembrando que esses aqui são divididos em três partes, como o Hugo falou, vai vir uma quarta parte aí. Então, se dependendo do feedback, vou trazer na primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, primeira, décima, segunda, trocentas. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, não se esqueça, se inscreva no canal, vai ativar o sininho das notificações. Não perder os próximos vídeo gameplay, as live stream todos os dias a partir das 7 horas aqui no YouTube. Deixe aqui seu baixo comentário, feedback. Se você curtiu o mapa, comenta aqui também se eu devo trazer rapaziada no próximo. Beleza? Muitos likes, então. Tô trazendo outras partes dele. Deixe aqui embaixo o seu comentário mais uma vez. Me siga também no Instagram. Link na descrição. Dá um salve, rapaziada. Salve! É um salve do Revolve e um salve, tá me escutando? Céus bravos, sem malhação, tudo bom pra vocês sempre mais uma vez. Obrigado, fazendo dancinha aqui. E é isso, valeu, falou, tchau.